Viri à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Depois continue em frente. Siga em frente. Oi. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Não, já estou na rodagem. E se quiser copiar a carga, senhora? Ah, vou copiar. Eu nunca passei nessa estrada aqui. Peraí que eu vou entrar. Ah, nem vou gravar, vou entrar só pra jogar uma. Só um? É América? É. E aqui, mano. Ah, de Eureka. Ué, nós já fizemos, já fomos pra ser Eureka. Então, mas essa estrada eu nunca tinha passado, sabia? Nossa. Das poucas que eu nunca tinha passado. Falta muito? Ah, eu não sei. 191. Pô, os caras adicionaram no Discord. Te adicionaram? Não vi. Acho que umas 4 pessoas me adicionou no Discord. Nossa. 3 ou 4. Aquele Lê Pereira adicionou. Aquele tal de Vitor Ortiz lá pra mexer. Você gravou? Tá gravando? Tô. Eita, nós. Lascou. Vai ter que cortar. É. Marca a hora aí. É. É, deixa eu entrar aqui. Ah, não, peraí. Acho que não tá gravando. Não, tá gravando sim.
Ué, você não tá no... Você não abriu o comboio? Vixe, é mesmo. Tô rodando sozinho. Peraí que eu vou parar aqui. Vou abrir. Tá, vou parar. Vixe, não tem lugar pra parar aqui. O menor tá jogando counter. CS, né? Ah, o Victor tá perguntando se a gente tá jogando, mas eu não respondi, porque depois a gente para e o cara vai querer jogar e... É. Cara. Pode passar. Peraí que eu tô... tenho que ligar ainda. Ixi, meus fones tá tudo caindo, meus fios. Peraí, vou ajustar aqui que senão fica batendo na perna. Tem que arrumar esse fio. Coladinho. Ah, por que a gente só ia ver lá ano que vem, né? Vai ver dia 14. É, você não tem, né? É, eu não vou ver, provavelmente, né? É. Dia 14, nem sei que dia da semana que é. Nem sei que dia que é hoje. Hoje é 5? É daqui 10 dias. 10 dias. Ah, né? É de semana, não. Porque hoje, amanhã é 6. É. Terça-feira? Ai caramba, bati de frente com o... Pô, grilo. Já? Ah, filho, vou voltar o save aqui. Ixi, deixa eu parar de novo. Pô, bati de frente com o olho. O que você tá fazendo na pista contrária? Pode ir que não tá vindo ninguém. Pode ir. Tá vindo, hein? Já vou vir. Caminhão azul. Legal, né? Acho que você também nunca passou aqui, hein? Cano amarelo. Já tá amarelo? Não, na verdade tá vermelho só. Ah não, tá ficando amarelo sim. É, então. Se eu nunca passei, você acha que menos ainda. É. Mineirinho.
qual que é o próximo mesmo? Montana, né? Não é Texas? Ah não, o próximo é Coração da Rússia, ETS. Ah, ETS. É. E do ATS vai ser Montana, né? Uhum. Não, Texas, não é? Texas? Eu vi alguma coisa de Montana. Não, então Montana é o depois, não é? Ah, é? Puxa. Acho que sim, não tem outro que estavam falando. Eita peste. Ixi, deu lag aqui no seu caminhão. Oxi, pra mim tá de boa. É, seu caminhão foi de lado. Oxi. Ah não, não vai virar pra direita não. Vem, mas aqui. Ah, vira pra ir. Parecia, né? Mas não é, porque a pista que tá do outro lado tá bem longe. É, achei estranho. A pista do outro lado pra mim tá cinza. Uhum, pra mim também. É, então ele nunca passou. Tem farol aqui, farol vermelho. E você ficou? É, eu passei no vermelho. E a esquerda? Samoa. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Você teve chinelo Samoa? Eu tive, não. Na verdade, vire minha bateada. À esquerda. Era bem popular, né? Eu acho que eu tive também, viu? É? Nossa, eu lembro que não batia tudo. Igual outra, a gente tava lembrando que a gente só usava raio. Em casa. Eu não gostava de raio. Não. O pé ia lá pra frente. Eu tive, mas não usava. E a esquerda. A gente. Também entrei já no meio do caminho. É. Pô, que saudade do árvore. Putz, grilo. Barbinho. Ah. Argosy. Argosy. Aqui Argosy. Termina o percurso. Que é sovado. Ué, você já descarregou?
Não, minha vaga é onde você parou aí. Ó, Le Pereira mandando mensagem? É. Ô, sai daí. Ai, eu saí. Tô atrapalhando aí. É, que eu tenho que virar tudo. Que eu tenho que entrar ali atrás. No galpão. Pronto? Acho que agora vai. Não, acho que ainda não vem. Ainda não? Não. Oxê, vou ter que sair da empresa. Não, fica pro lado esquerdo aí. Tá bom aqui, né? É, acho que tá bom. Também se bater não tem problema, não. Ah, mas aí quebra a simulação. Tá perto da paciência com o Lala, né? É. Lala, você parou de gravar? É? Parou de gravar? Não, é. Vou ter que editar esse áudio, né? Ah, o Lê Pereira disse que não vai entrar agora, não. Ah, não? No jogo, não.